Olá pessoal, beleza, beleza, beleza? Fernandinho Itaúna mais uma vez. Bom dia, estamos aqui na rodoviária Novo Rio e agora estaremos indo para a capital da fé, Aparecida. O nosso ônibus já chegou, então confira aí o nosso embarque e vamos juntos. Seja um viajante, amassa aí no like, no gostei, no joinha, no seu comentário, que é muito importante. E vamos para o embarque. Bom dia! Virei a câmera, agora são 9 horas e 27 minutos, o ônibus sai daqui a exatamente 3 minutos. Bom dia, hoje, quarta-feira, 28 de agosto de 2024. Então vamos juntos, ó, para o embarque. Aí o ônibus da Aviação Penha, bonito, ó. Olha que ônibus topzera. E nós vamos embarcar, ó, nesse ônibus azulzão aí, ó. Aviação Sampaio, Grupo Guanabara, semileito e leito. Vamos de G8, tá, galera? Ó, olha que espetáculo. Marco Polo, Paradiso 1800, Mercedes, motor Mercedes, ó. Rio de Janeiro, esse ônibus vai até Mogi das Cruzes, ó. Aí, ó. Rio de Janeiro para Mogi das Cruzes. Só que ele vai passar por Aparecida, ó. Olha que top. E vai passar também em São José dos Campos. Aí o ônibus clássico da aviação útil, que é do Grupo Guanabara, e vamos aqui para o embarque, ó. Então está aí o nosso busão, Marco Polo, Paradiso 1800, um G8, ó. Aviação Sampaio. Esse é o primeiro ônibus, né, que a aviação Sampaio recebeu, o G8, né? Esse ônibus é novinho, tá, pessoal? É agora do mês 6 de 2024. Bom dia. Tudo ótimo, Aparecida. Isso. Essa mochila aqui pode colocar ali embaixo? É, porque ela tá bem pesada. Pode? Colocar essa mochila no bagageiro, por favor. Vai pra onde? Aparecida. Obrigado. Certinho, poltrona 1 lá em cima. Tá, beleza. Valeu, obrigado. Liberados, então vamos subir aqui, ó, para o segundo piso. E nós vamos aqui no nosso busão, um Marco Polo Paradiso G8. Primeira vez, ó, que nós vamos viajar um Marco Polo G8. Bom dia. Estamos aqui nos preparando, ó, para daqui a pouquinho partir Aparecida, São Paulo. Bom dia, excelente quarta-feira, tudo de bom esse dia maravilhoso. Nós vamos aí percorrer cerca de 259 km, tá? 259 km. Vai ter uma parada no Graal Resende. Lá eu estarei mostrando para vocês melhor o nosso busão, tá? Aviação Sampaio. E já estamos saindo, né? Entrei em cima da hora, ó. 9 horas e 30 minutos. Que Deus nos abençoe, nos guarde, nos proteja, nos leva em paz. Mais uma viagem aqui no canal Fernandinho Itaúna. Estaremos indo para Aparecida, São Paulo. Então nós vamos trocar muita ideia. Vamos conversar daqui até lá, vai ter muita coisa legal. Vou falar já já o motivo pela qual estamos indo para Aparecida, tá? Daqui a pouquinho, deixa a gente sair aqui da rodoviária. A rodoviária aqui no Rio de Janeiro fica no bairro Santo Cristo, tá, pessoal? Muita gente pergunta qual é o bairro que a rodoviária do Rio de Janeiro fica. É Santo Cristo. É aqui próximo, né, ao gasômetro, né, que vai ser construído o estádio do Flamengo, né? O prefeito do Rio de Janeiro já autorizou.
Você aqui no Guiazome, nós vamos passar ali pertinho, onde vai ser construído o estádio do Flamengo. Amassando o like, galera. No gostei, no joinha, no seu comentário, que é muito importante. Gostando do conteúdo, inscreva-se no canal Fernandinho Itaúna. Passando um VLT ali, ó, parado, ó. Isso aí é o famoso VLT. É parecido, né? Exatamente igual ao que tem em Portugal. Só que lá eles chamam de elétrico, né? Olha o ônibus da aviação 1001 passando ali. Uma dica muito importante. Este lado aqui, pessoal, não pode parar Uber, tá? Então você que chegou na rodoviária e quer Uber, só pode parar do outro lado, tá? É mais ou menos. E agora nós vamos pegar aqui o acesso ao gasômetro, tá? Aqui embaixo fica o terminal Gentileza. Nós mostramos um pedacinho para você, a passarela do terminal Gentileza, fica aqui à nossa esquerda. E mais para frente um pouquinho, né, onde vai ser construído o estádio do Flamengo, né, no gasômetro, né? São cerca de 89 mil metros quadrados, né? O Flamengo quer construir, ó, fica aqui na frente, ó, à nossa esquerda. Aqui dá acesso, né, à Ponte Rio-Niterói, dá acesso à Linha Vermelha e acesso à Avenida Brasil, tá? Vamos ver por onde o ônibus vai passar, se é pela Linha Vermelha ou Avenida Brasil. Lembrando que a Avenida Brasil, né, agora está com aquela faixa prioritária, né, para o BRT, que é outro tipo de transporte que tem aqui no Rio de Janeiro, e também ônibus e táxi, né? Tem ali agora é faixa preferencial. Você curtindo aí, ó, mais uma viagem aqui no canal Fernandinho Itaúna, né? Essa viagem que eu fiz muito suspense, né? Fiz muito mistério. Já eu vou dizer o motivo, tá? Deixa só a gente sair aqui desse miolo. Vamos ver qual pista que ele vai pegar. A direita, né, fica a comunidade do Caju. Não, eu falei pra ele assim, ela vai estar com a luzinha bem fininha, ela é calorenta. Não, essa minha filha que mandou isso pra mim. Você curtindo aí, ó, a nossa saída da rodoviária do Rio, e estamos indo para Aparecida, 259 quilômetros, cerca de 4 horas e 45 minutos, 4 horas e 50 minutos, tá? É o tempo mais ou menos que nós vamos percorrer até Aparecida, mas lembrando que tem a parada de meia hora no Graal Resende. Bom dia, obrigada pela sua visualização, ó. Estamos na Avenida Brasil. E aí do lado esquerdo, ó, as duas faixas que eu falei. Ali o acesso à Linha Vermelha, ó. A Linha Vermelha aí. Só que nós vamos aqui pela Avenida Brasil. E agora o ônibus já está na faixa preferencial. Do lado esquerdo, ali a faixa do BRT. E aqui a faixa exclusiva, né, para van e ônibus. As montanhas lá do Rio de Janeiro, ó.
Andar no Rio de Janeiro é muito bom, né? Porque ele é muito bem sinalizado, né? Você nem precisa de GPS. É placa para tudo quanto é lá, muito bem sinalizado. Essa obra ela foi feita, né, há pouco tempo, né? Foi aquela obra que enrolou muito tempo, ficou travada há muito tempo. Era para a Copa 2014 e as Olimpíadas Rio 2016, né? Não ficou pronto, mas agora, né, ficou pronto. E aí a maioria dos ônibus que vão sentido a Via Dutra estão preferindo passar por aqui, ó, porque não pega engarrafamento. Uma pista exclusiva. Usa aqueles que são sem salto, porque a gente não pode. Esse pedaço aqui eles chamam de Manguinhos, né? Pode descer, tá ao vivo, olha aí. Seria um bairro chamado Manguinhos aqui. Eu não conheço nada por aqui, tá, pessoal? Eu só dei uma pesquisada assim rápida pra ir falando pra vocês. Então você que conhece isso aqui muito bem, coloque aí nos comentários. Fernandinho, minuto tal é tal bairro. Minuto tal é tal bairro. Então, você que conhece isso aqui muito bem, então deixa aí no comentário, tá? Vamos lá então, você com certeza está curioso para saber o motivo dessa viagem, por que que nós vamos para Aparecida? Já falando inicialmente, não é para fazer promessa e nem para pagar promessa, tá? Não estou indo para Aparecida por causa de promessa ou para fazer uma promessa. Aqui na frente fica a saída para a Barra da Tijuca e linha amarela, tá, pessoal? Ó, essa saída ali à direita, ó. Linha amarela e Barra da Tijuca. Então, não estou indo lá por esses dois motivos. Ou fazer promessa e nem pagar promessa, tá? Olha o BRT aí, ó. Motivo de estar trazendo essa viagem para o canal, ela se deu quando eu fui para Portugal. Já comentei aqui diversas vezes com vocês que na viagem de Portugal nós ganhamos mais de 400 inscritos. E aí está a linha amarela, ó. Ela passando aí. Sentido para a esquerda, tá? Vai para a Barra da Tijuca. Ele deixou de começar quando ele foi prefeito. Então, na viagem de Portugal, nós ganhamos mais de 400 inscritos. Muito mais do que no Mundial de Surf de 2023. Que a gente ganhou ali quase 400 inscritos. E a viagem para Portugal passou de 400 inscritos. E isso se deve, essa explicação de ter muito inscrito, foi por causa dos contextos históricos de Portugal, Europa, né? E principalmente a parte religiosa, né? Que eu destaquei muito, né? Foram 68 conteúdos aqui no canal que nós postamos, né? Sobre Portugal, muito conteúdo religioso, e isso trouxe muitos inscritos para o canal. E aí eu pensei, opa, nós podemos pegar esse povo que se inscreveu no canal por causa da parte religiosa e da parte histórica, mostrar também a cidade de Aparecida, que é a capital da fé, né, aqui no Brasil. E aí gerou essa vontade. Então eu tô com uma expectativa assim muito grande de que nessa viagem para Aparecida, nós vamos conquistar esses inscritos, né, que nós ganhamos durante a viagem de Portugal, que se inscreveram porque gostaram do conteúdo, do canal. Então nós vamos resgatar esse povo e eu estou numa expectativa assim, muito grande que vai gerar muito inscritos com essa viagem de Aparecida, até mesmo porque nós vamos preparar muito conteúdo, alguns exclusivos que não tem na internet. O pessoal aí na rua, ó, passando aqui, pessoal, muito cuidado, tá? Porque pode acontecer isso e alguns até entram na frente do carro, tá? Então você não pare, tá? Tenha esse cuidado aqui na Avenida Brasil, tá? Ela é ótima para passar, mas precisa se ter muito cuidado, principalmente à noite, tá? À noite você tem que passar fundo mesmo, é pé fundo mesmo, tá? Isso para a galera de automóvel, tá?
muito cuidado em passar aqui na Avenida Brasil do Rio de Janeiro. Então, o nosso objetivo é trazer conteúdos que já tem na internet, mas de uma forma diferenciada, com a qualidade de Fernandinho. Então, nós vamos trazer muito conteúdo legal dessa viagem de Aparecida e alguns conteúdos exclusivos. E um que eu já vou até dar um spoiler para vocês, nós vamos mostrar na íntegra como sair da rodoviária de Aparecida e ir para o Santuário Nacional, tá? Nós vamos mostrar na íntegra para você como você faz, então você não vai precisar perguntar mais ninguém. Chegou na rodoviária, você não precisa vai perguntar mais ninguém. Então você já vai ter o caminho exato, nós vamos ensinar para vocês. Estamos passando por Ramos, tá? Rio de Janeiro, tá? Alô, Ramos? Bom dia, obrigado aí pela visualização. Se tem alguém de Ramos, coloque aí no comentário. Então, o nosso objetivo é resgatar esse turismo religioso que na viagem de Portugal nós conquistamos muito inscrito por causa disso. E nós vamos mostrar além do turismo religioso, tá? Nós vamos preparar um conteúdo muito legal, vamos trazer um conteúdo muito bom para vocês aqui no canal, até mesmo, né, para quem não é católico poder conhecer Aparecida, tá? Porque a cidade de Aparecida, o turismo lá é muito além do que o turismo religioso, tá? Tem muita coisa legal lá, que mesmo você não sendo católico, sendo de outra religião ou não tendo religião nenhuma, você pode ir conhecer a cidade de Aparecida, tá? Então esse é o nosso objetivo. Aqui na parte dos carros, ó, bastante congestionamento. Estamos na Avenida Brasil do Rio de Janeiro, tá? Estamos no ônibus da Aviação Sampaio, que é do Grupo Guanabara. Estamos no Marco Polo Paradiso G8, tá, galera? Primeira vez, tá? Estamos aqui no semi-leito em cima e leito embaixo, tá? Estamos na poltrona 01. Tem Wi-Fi, tomada USB, tomada 110 volts, ar-condicionado. Legal, bom. Tá aqui fraquinho pra mim, mas o ar-condicionado dele é muito bom. Ah, e tem água de cortesia, tá? Olha que chique. Muito bom, ó. Então amassa aí no like, galera. Então, ó, fica aí a dica, tá? Por que que nós estamos indo para Aparecida, tá? Trazer uma viagem aí longa para vocês e também mostrar além do turismo religioso. Lá tem um bondinho, tá? Que sai ali do Santuário de Aparecida e vai lá para o Mirante do Cruzeiro. Eu nunca andei de bondinho, então vai ser a primeira vez que a gente vai passar por lá. E diz que é muito alto, né? Eu tenho pavor de altura. A galera que acompanhou aí a viagem de Portugal, eu comentei isso, né? Principalmente na ponte aérea Rio-São Paulo. Eu mostrei aí mais de 25 minutos da ponte aérea, né? E eu comentei ali diversas vezes que eu tenho pavor de altura, mas lá eu vou, tá? Só para te mostrar o bondinho que tem lá em Aparecida. Estamos aqui na Avenida Brasil do Rio de Janeiro, tá? Você que conhece essa localidade aí, coloque aí, tá? Porque eu estou perdido. Eu sei que mais pra frente tem Penha, tem Jardim América, tem Benfica. Eu sei que fica mais ou menos para esse lado daqui, mas exatamente onde é eu não conheço, né? Rio de Janeiro eu sou péssimo, tá? Não conheço praticamente nada. Eu conheço a Tijuca, já comentei diversas vezes que eu já trabalhei na Tijuca, né? Ali próximo à Rua do Matoso. Então eu conheço muito bem aquela região ali, Rua do Matoso, Doutor Santamini, Conde de Bonfim, Praça Sans Penha. Então, aquela região ali eu conheço bem. Aqui na frente tem o acesso para a BR-040, tá? A rodovia Washington Luiz, ó. Fica
fica aqui na frente. A placa indicando. 24 horas não tá dando. E nós continuamos aqui, ó, na faixa exclusiva para o BRT e também ônibus e táxi. Mais ônibus da aviação útil aí, né? A pintura antiga ainda, que pertence ao grupo Guanabara, né? Obrigado aí pela sua visualização, ó. Estamos mostrando para vocês, né, a Avenida Brasil na íntegra, né? Olha só que legal. Quem tinha vontade de conhecer a Avenida Brasil, ó, nós vamos mostrar ela na íntegra, né? Ou melhor, estamos mostrando, ó. Essa parte aqui é mais tranquila, né? Ou melhor, esse horário é mais tranquilo, né? Obrigado aí pela sua visualização, massa no like, ó. Mais uma viagem aqui no canal Fernandinho Itaúna. Aqui na frente, né, tem também, né, a saída para Parada de Lucas, Vigário Geral e Duque de Caxias. A placa ali na frente indicando a saída para Parada de Lucas, Vigário Geral e Duque de Caxias. Essa saída aqui, ó. E agora nós estamos aqui no, do lado direito, né? Porque ali na frente, né, já tem a saída para a Via Dutra, né? A BR-116. Você conhecendo ali, ó, a Avenida Brasil do Rio de Janeiro. Viu a placa ali, ó? Aqui na frente já é a saída para São Paulo. É aqui na frente, né? Ou exatamente por aqui, né? Que é Jardim América, né? Se eu não estou equivocado. Aí a placa indicando, ó, São Paulo, São João de Meriti e Nova Iguaçu, ó. Deixamos a faixa principal, ó. Já estamos aqui para ali na frente pegar a Via Dutra. Amassa aí no like, galera. Não gostei, no joinha, no seu comentário, que é muito importante. Gostando do conteúdo, inscreva-se no canal Fernandinho Itaúna. Excelente quarta-feira, tudo de bom. E aqui na frente, ó, nós vamos pegar a saída para a BR-116, rodovia Via Dutra, ó.
E aqui, né, já começa, né, como nós acabamos de ver ali na placa, né, o trecho, né, de concessão da Eco Rio Minas, tá? Então, essa BR-116, ela já começa a privatização daqui, ó. E tem, né, o pedágio da Eco Rio Minas em Seropédica, né? Aqui na frente já é São João de Meriti, né? Mas aqui para frente um pouquinho. Esse primeiro trecho é de concessão da Eco Rio Minas, tá? Depois, os outros trechos já é de concessão da CCR, tá? E até São Paulo, né? São 6 pedágios, mas uma praça de pedágio pertence à Eco Rio Minas. E as outras 5, à CCR. Aqui na frente tem a última saída, ó, para a linha vermelha, tá, pessoal? Fica aqui na frente, ó. Aí, ó, essa é a última saída para a linha vermelha. A gente deixando você bem informado, ó, estamos indo para Aparecida. Outra coisa que eu quero comentar com vocês, né, estava falando, né, bastante que eu queria ir para Miguel Pereira, né, em novembro, no meu aniversário, infelizmente babou, tá? Não estava conseguindo hospedagem no centro. Quando eu consegui a hospedagem no centro mesmo, no centro ia ser muito bom, não consegui mais passagem de ônibus, tá? Na data que eu queria, em novembro. Então, não conciliou uma coisa com a outra. Aí a linha vermelha, tá, pessoal, ó. Mas para não ficarmos perdidos sem viagem nenhuma em novembro, meu aniversário, né? Eu consegui agendar para Vila Velha, tá? Então nós vamos para Vila Velha, Espírito Santo, tá? E dessa vez, né, nós vamos mostrar na íntegra para vocês, tá? São quase 9 horas de viagem. Então já está comprada a passagem, o hotel já está reservado. Nós vamos ficar entre a praia de Itaparica e a praia da Costa, tá? São as duas praias principais de Vila Velha, né? Então nós vamos mostrar essas duas praias para vocês, de Itaparica e a praia da Costa, lá em Vila Velha. Não vou ficar ali num hotel de frente para a praia, mas vou ficar numa rua secundária, porque o valor estava muito alto. Consegui um valor muito bom, R$160. Só tem um porém, né? Nem tudo dá certo, né? Nem tudo encaixa certinho, né? Eu estava querendo fazer a visita à fábrica da Garoto. Teve até um inscrito aqui do canal, não lembro agora quem foi que pediu. Fernandinho, visita a fábrica da Garoto. Mas infelizmente no dia que eu vou estar lá em Vila Velha, você vai estar junto comigo, a fábrica da Garoto não vai funcionar para tour. E aí, para eu fazer um tour na fábrica da Garoto, eu teria que ficar mais um dia. E aí eu estou pensando ainda se vai compensar eu pagar mais R$160 de mais uma diária. Se tiver como fazer filmagem na fábrica da Garoto, eu acho que não pode. Mas se tiver como, aí vale a pena eu ficar. Aí eu vou querer ficar. Então vou dar uma pesquisada nisso. Vou me informar direitinho se pode fazer filmagens lá na fábrica da Garoto. Se não tiver como fazer filmagem lá dentro, então nem vou estender mais um dia, não. Porque para trocar a passagem é fácil.
Então eu estou nisso aí, tendo aí, em breve eu vou estar comentando isso com vocês aqui no canal, tá? Mas a nossa próxima viagem será para Vila Velha, tá? Espírito Santo, e vamos mostrar na íntegra. A primeira viagem do canal, né, foi para Vitória, né? Só que nós mostramos fatiado, né, alguns pedaços. Agora dessa vez nós vamos mostrar na íntegra, saindo do Rio de Janeiro, viação Águia Branca, né? Tomara que seja também um G8, né? Paradiso 1800. Geralmente a viação Águia Branca tá colocando muito G8 para lá. Estamos passando em São João de Meriti, tá, galera? Outra coisa que eu quero comentar com vocês, né, que a Serra das Araras está em obra, tá? Quando nós passarmos por lá, eu vou estar comentando muita coisa com vocês sobre isso, tá? E trazendo as últimas notícias, tá? Sobre a Serra das Araras, que está em obra. Um projeto lá muito bom, já começou, né? Começou em abril deste ano. Uma obra gigantesca que vai estar sendo feita lá na Serra das Araras, aqui na BR-116 Via Dutra. Bom dia, ó. Esse visual lindo, maravilhoso. Só está faltando você deixar o like, o gostei, o joinha, o seu comentário. Estamos indo para Aparecida, São Paulo, tá? Mais pra frente eu vou explicar pra vocês por que que o povo fala Aparecida do Norte, tá? Mas o nome da cidade é Aparecida, tá? São Paulo. E agora mudamos de município, ó. Deixamos São João de Meriti e estamos em Belfor Roxo. Bom dia! Belfor Roxo, né? Que tem cerca de 483 mil habitantes, galera. Ó, é muita gente, né? Ó. Estamos em Belfor Roxo, Rio de Janeiro, tá? Estado do Rio de Janeiro. E nós continuamos aqui na BR-116, a famosa Via Dutra. Daqui a pouco vou mandar alô para a galera, tá? Fique ligado aí, ó. Daqui a pouco estarei mandando alô para a galera, galera que tem chegado no canal. Muita gente curtindo o canal, então, meu, muito obrigado. Tem gente que diz que eu falo demais nas viagens, né? Então a gente tá procurando falar menos, tá? Mas a dinâmica aqui do canal nas viagens é falar, tá? É trocar ideia, ler a mensagem da galera. Então, se você quer que eu leia a sua mensagem, deixa aí, tá? E na próxima parte eu estarei lendo. Então, deixa aí a sua mensagem, o seu comentário, que eu estarei lendo, tá? Então, o pessoal que tem caído de paraquedas aqui no canal, que está chegando no canal, a dinâmica aqui nossa é falar bastante, tá? Trazer informações, conversar, ler mensagem, mandar alô para a galera, ler sugestões, críticas também, você pode criticar também, tá? Dar sugestões, a sua opinião é muito importante aqui para o canal, tá? Mas é importante você saber que a nossa dinâmica aqui é falar, e muito, tá? Mas nós estamos tentando diminuir. Eles são os caras que vão entender, vão estar com a pessoa.
estamos no ônibus da Aviação Sampaio, um Marco Polo G8, tá? Paradiso 1800. Primeira vez andando no G8. Olha que top, ó. Motor Mercedes UO500RSD. Um ônibus de quatro patas, tá? Em cima, semileito e embaixo, leito. Então, estamos aí felizes da vida, né? Andando no Marco Polo G8. Paradiso 1800. Água de cortesia, tomada USB, tomada 110 volts, ar-condicionado. E um pouquinho de trânsito agora, ó. Aqui a pista funila, né? E acaba gerando esse congestionamento. Município que nós estamos passando, Belfor Roxo, que tem aí aproximadamente 483 mil habitantes. Esse trecho que nós estamos passando pertence à concessionária Eco Rio Minas, tá? Até Seropédica. Depois pertence à concessionária CCR, a mesma da Via Lagos, lá na região dos Lagos, Rio de Janeiro, tá? Que é da CCR também. Nós já mostramos para vocês aqui, né? O Graal, que fica lá na Via Lagos, tá? Na região dos Lagos. Vou fazer mais conteúdos lá pro final do ano. Olha o ônibus da aviação útil passando aí, ó. Só que ainda é a pintura antiga. Um pouco de congestionamento agora aqui, ó. Vamos observar aí para ver o que, que está acontecendo aí na frente. Numeração do nosso ônibus 13239, tá? O pessoal sempre pergunta, Fernandinho, qual o número do ônibus que você está andando? 13239, tá? Foi o primeiro ônibus G8 que a Aviação Sampaio recebeu, tá, pessoal? Esse ônibus é novinho, ele é do mês 6 agora, 2024, tá? Um ônibus novinho. Então, foi o primeiro G8 da Aviação Sampaio. Uma vez, muito obrigado a cada um de vocês, a galera que está se inscrevendo no canal. Já passamos de 4.300 inscritos no canal, então meu muito obrigado mesmo. Estamos indo em busca dos 5.000, tá? Então eu conto com você, ó. Amassa aí no like, no gostei, no joinha, para que o YouTube possa divulgar para mais pessoas, tá? Fique à vontade também para compartilhar. Passou a calda no chão, chegou por um.